desperate and broken. The sound of a fight. Father has spoken. A gente nota que o piloto que realmente, a pessoa que realmente tem um potencial de se tornar piloto, ela tem uma clareza muito grande mental, porque as pessoas ficam achando que o automobilismo é um esporte de coragem, mas não é um esporte de coragem, é um esporte inteligente. Ayrton! Ayrton! Ayrton!